E o tempo, meu filho, segue seco, quente em Minas Gerais. De acordo com o Instituto Nacional de Meteorologia, o IMET, a persistência ali de temperatura de 5 graus ali, acima da média vai ampliar a área desse aviso de onda de calor. Eu estou salivando até agora. Quase 600 cidades estão sob alerta vermelho. Presta bastante atenção. Hora de muita hidratação. No Triângulo Mineiro, Alto Paranaíba, os termômetros podem chegar a 40 graus. Olha só isso aí, o pessoal está refrescando como pode. E você sabe que nesse momento agora, meu filho, é hidratação. Sabe o que eu fiz? Eu fui lá na rua mais cedo para saber do pessoal de Juiz de Fora o que eles têm feito para diminuir esse impacto do calorzão que está em Juiz de Fora. Acompanha aí. Lima Duarte, Barbacena, Além Paraíba e Muriaé são algumas das cidades que estão sob alerta de onda de calor. O Vanderlei, que tem uma barraca de água de coco, já percebeu até um aumento nas vendas, não é isso, Vanderlei? Com certeza. As vendas estão muito boas. E o segredo para aguentar esse calorão? Rapaz, é tomar bastante água e principalmente água de coco, né? Então vou aproveitar então, já que a receita é aproveitar uma aguinha de coco, já vou levar a minha água de coco e vou ficar ali na sombra, porque agora a ordem é essa: sombra e água fresca. Que a receita para conseguir passar por esse calorão em Juiz de Fora? O que você está fazendo para diminuir esse impacto? Tentando fazer tudo pela manhã, evitando fazer coisas à tarde, é o que eu posso fazer. Com relação à hidratação, como é que tá? Tá em dia? Muita água, é comida mais leve, com certeza. O esporte está mantendo? Mantendo, cedo, bem cedo. Beber água, muita água. Isso, picolé, fruta, melancia. Você tá achando que tá mais quente que nos tempos antigamente parecia que tava mais fresco? Sim, hoje em dia tá bem mais quente. O que que você faz para dar uma refrescada nesse calor? Ventilador ligado o dia inteiro, entendeu? Dormir com o ventilador ligado, muita água gelada. Muita água de coco, ar-condicionado na empresa quando é possível, colocar lá no 17 graus para parecer que está no Polo Norte, porque senão não tem como aguentar esse calor não, está muito quente. E se não hidratar, fica doente, tem que beber bastante água. Você percebeu um aumento do calor esses dias em Juiz de Fora? Com certeza, a partir de 8 horas, 7 horas da manhã, você já vê que já está aquele clima abafado, bem quente mesmo. Das 6 horas da tarde ainda está abafado, está quente, parece que não ameniza nunca, nenhum momento do dia. Nem o ventozinho que vem durante o dia ameniza o calor, o abafamento que está. É só com o ventilador ligado o dia inteiro. Tem que usar quase aquele colarzinho de ventilador assim para dar uma refrescada. Na bolsa do Iago não pode faltar é filtro solar, né, Iago? Filtro solar, correto. Já que a água a gente não consegue estar levando o tempo todo, né? O ideal é um filtro solar para poder sustentar esse calor para a pele, né? Não ficar pedindo arrego no final da vida aí. Tomando bastante água, né? Usando roupas mais leves. Filtro solar? Sempre. E com relação aos cuidados aí, você tem pets? Tenho pets, estão colocando gelinho na água, sombra. Sombra e água fresca, né? Praticar bastante esporte, banho de mangueira e açaí, cara. Ó, é o nota 10 aí no início aí do calorão para tentar solucionar um pouco esse calor aí. Água, banho, sombra. Isso, e casa.